Olá pessoal que assiste esse canal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo rolando aqui pra gente, super novinho, e é de um conteúdo que a galera simplesmente ama. Muita gente nova chega aqui no canal através desses vídeos que são mechas pontuais, tá? É um nome que eu dei para esse tipo de mecha que lembra muito o efeito do ombre hair, porém é feito de uma forma nada tradicional. Quem já me acompanha aqui há mais tempo sabe que a maioria dos ombre hairs ou das mechas que eu faço que não sejam bem grudadinhas na raiz, eu chamo assim de mecha pontual e uso muito essa técnica que tem aí como regra a touca de silicone, a minha boa e velha touca de modelo romano que eu uso aqui bastante. Então hoje eu vou mostrar para vocês mais um cabelo sendo feito com essa técnica. E esse cabelo, gente, tem um diferencial que o cabelo dela é muito enroladinho. Ele tá com a raiz até um pouquinho grande aí, porque a gente ainda vai fazer botox nesse cabelo. Não faço no mesmo dia, jamais, tá? Não misturo as químicas. Porém, a gente sempre faz as mechas antes. Daí, uma semana, duas, a gente faz o botox do cabelo dela. Se vocês quiserem, eu filmo também como é que vai ser feito o botox, pra gente ver aí que não vai ter alteração na cor das mechas que a gente tá fazendo hoje. Sempre que eu trago vídeo de mechas aqui, eu deixo o link da touca que eu mais uso no primeiro link aqui embaixo do vídeo para vocês, tá? Podem comprar sem medo, é uma touca que rende muito, até para quem faz muitas mechas é interessante você ter até mais de uma. E é uma touca que me ajuda demais, tá? Porque ela é resistente, ela encaixa super bem e ela tem uma durabilidade assim incrível. É um modelo romano. Eu vou deixar aqui embaixo para vocês, para quem não conhece ainda e quem quiser adquirir. Todo vídeo de mechas eu deixo o link aqui para um acesso mais fácil para vocês poderem adquirir, tá? Para começar aí, gente, eu sempre lavo o cabelo antes com shampoo e um condicionador. Coisa simples, nada específico. Lavo. Tento alinhar esse cabelo com o secador. Não precisa ser uma escova perfeita, mas ele estando alinhado te facilita muito, muito mesmo, para que você consiga puxar o cabelo na touca sem embolar, sem causar dor, sem causar desconforto e até mesmo sem trazer nenhum problema para você, porque o cabelo desliza, que é uma beleza. Eu vou deixar passando aqui no cantinho, do vídeo. O que que eu passo na touca antes de colocar ela na cabeça da cliente? Para que ela deslize numa boa, tá? Eu geralmente uso. Eu tenho um pó solto aqui da Catherine Hill, mas isso não importa a marca, tá? É um pó que já venceu, ele tá bem antigo, porém eu não jogo fora porque eu uso ele só pra isso. Toda vez que eu vou fazer luzes ou mechas, seja lá qual a técnica for, desde que eu use touca, eu uso esse pó pra me facilitar, porque ele deixa o cabelo mais sequinho, sabe? Às vezes tá muito calor. Às vezes a cliente começa a suar no couro cabeludo e isso atrapalha a gente a puxar as mechas também. Então eu uso pó. Tem gente que usa óleo, porém o óleo pode interferir aí na descoloração, tá? Às vezes já vi gente usando aí óleo de silicone, olhinho de argan, óleo de abacate, seja lá o que for. Isso também ajuda a deslizar o cabelo na touca, porém isso atrapalha na hora da descoloração. Então eu prefiro usar esse pozinho, que é um pó de maquiagem. Deixei uma imagem passando aí do lado para vocês como que eu coloco essa touca, né? Eu faço uma amarração, um rabo de cavalo bem baixo no cabelo, cabelo sempre repartido ao meio, tá? Todo vídeo me perguntam isso, em todo vídeo eu tô esclarecendo. Cabelo sempre repartidinho ao meio. A touca desliza, que é uma beleza, como vocês puderam ver. Depois que eu coloquei a touca, eu tiro essa amarração. E agora eu tô fazendo as divisões de amarração por cima da touca, que é assim que a gente evita que a raiz seja descolorida. E dá um efeito, à medida que você prende o cabelo puxando ele bem pra cima, dá um efeito degradê essas mechas, tá? Então a maneira que você amarra esse cabelo influencia total na forma que essas mechas vão ficar. A gente vai descolorir só da amarração para baixo, do meio para as pontas. E tem a forma certa de aplicar também. Eu tenho um outro vídeo, gente, que eu fiz aqui,
muito, muito, muito detalhado. É praticamente uma aula gratuita que tá aqui no meu canal de como fazer essas mechas no passo a passo detalhadíssimo. Eu vou deixar passando aqui em cima para vocês e vou deixar aqui também no box de informações o link desse vídeo, que ele é totalmente detalhado, para quem quiser aprender mais sobre a técnica, quem quiser conhecer mais sobre ela, tá? Chegamos aí num momento bem crucial pra gente conseguir mechas sem manchas, tá? Eu tô usando aí água oxigenada de 20 volumes e pó descolorante da Minas Flor. Já tem resenha dele aqui no canal também. Vou deixar aqui pra vocês o link. A princípio, gente, a aplicação tem que ser a mão livre. Pra quê? Pra não ter mancha na parte de baixo. Se eu já colocar o papel aí de uma vez, o papelote, e vir aplicando por cima, pode acontecer de ter mancha por baixo e eu vou precisar reaplicar. Então eu faço assim calmamente, mecha por mecha, deu aproximadamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 a 11 xuxinhas. Então não é demorado, aplica com cuidado. Aí depois de aplicar, você coloca o papelote, tá bom? Pode fechar. Vai fazendo isso um por um, eu deixo agir de 15 a 20 minutos e volto conferindo, mas eu vou fazer isso com vocês aqui no vídeo pra vocês verem como é que fica, só pra conferir que não teve mancha nenhuma. Eu faço isso em praticamente todos os cabelos. Então, galera, eu mostrei pra vocês mais ou menos como é que eu faço. Eu sempre pego as mechas do meio assim, começo da nuca e vou até a frente, depois eu pego as laterais e faço a mesma coisa, tá? Sempre a mão livre primeiro, pra não ter mancha, pra conferir se pegou tudo. Coloco o papelote e termino de fazer a aplicação. Não coloco o produto demais. Pra quê? Pra não causar inchaço dentro do papel, tá? É só o suficiente realmente pra pegar todo o cabelo. Daí deixa aquele tempinho de pausa que eu falei com vocês. Geralmente 15, 20 minutos. Eu volto sempre nos primeiros papelotes que eu preparei pra olhar como é que eles já estão. 15, 20 minutos já fica assim, super clarinho, gente. Porque o cabelo dela já tem essa técnica, só que a gente fez bem mais sutil. Ela tava... Eu vou ver se eu consigo uma foto do cabelo dela, como é que tava a primeira vez, pra vocês verem. Tinha resto de coloração e resto de progressiva. Hoje em dia não, ainda tem, né, a coloração aí no fundo, porque não tiramos, não reaplicamos nada. Só fiz uma técnica dessa e depois, agora é a segunda vez que a gente tá fazendo. E a gente não faz progressiva mais porque ela decidiu descolorir. Então a gente faz só o botox de forma suave, para reduzir aí o volume, ela conseguir escovar tranquilamente em casa. Pessoal, se você chegou até aqui, quase 9 minutos de vídeo, eu vou te pedir para já deixar seu like, para se inscrever, deixar um comentário, deixa aí para mim uma rosa nos comentários para eu saber que você chegou até aqui. Te agradeço muito por estar assistindo e quero falar com vocês que teremos mais conteúdo ainda essa semana, tá bom? Essa parte aí, pessoal, o que que eu fiz? A gente cortou as xuxinhas primeiro, antes de tirar o papelote, porque assim facilita, tá? Antes disso, eu abri um por um de novo pra ver se não tinha mancha em lugar nenhum, se descoloriu de forma bem uniforme. No outro vídeo que vocês vão assistir sobre essa técnica, vocês vão ver a forma mais exata de aplicação, que é perto da xuxinha,
vocês vão reparar que a gente aplica o produto só em volta. Não pode abrir o cabelo para passar no meio, porque senão dá mancha, tá? Isso tudo é por causa da dinâmica da posição que tá a xuxinha. Isso dá mancha. Do meio para baixo, a gente já pode abrir o cabelo e sair aplicando produto de forma bem generosa aí, para descolorir bastante e criar uma intensidade de cabelo descolorido do meio para as pontas. Assim a gente dá aquele efeito bem bonito de ponta, bem mais descoloridinha. Então, pessoal, eu fiz toda essa parte de retirar, levei a cliente pro lavatório ainda com a touca, tá? Tem que ser com a touca. Fiz a limpeza, usei um shampoo com um quezinho aí de hidratação, vamos dizer assim, né? Um shampoo que não seja agressivo. E depois do cabelo bem limpinho, eu apliquei nela a coloração 77.71. Tá, vou deixar escrito aqui pra vocês. Não deu pra filmar, porque aquela área tá muito escura e eu tava sozinha no momento que eu fui lavar o cabelo. Mas não tem segredo. Apliquei, deixei agir aí aproximadamente 10 minutos e já tirei. Depois disso, tirei a touca e fiz o tratamento nela, tá? Como eu faço em todos os outros vídeos que eu uso essa técnica. Não tem segredo. Eu vou deixar a cor escrita aqui de novo, 77.71. Ela não queria um cabelo puxado aí pros tons acinzentados, ela queria uma coisa mais quente. Então eu usei esse tom. Agora eu tô finalizando esse cabelo, como eu falei com vocês, ele é bem grosso e ondulado, onde ele tá mais natural. E como a gente tá fazendo apenas um botox nele, com mais regularidade, o cabelo não fica tão lisinho. Então, ele fica só reduzido mesmo. Então, pra poder aí finalizar, eu tive que usar uma prancha. Geralmente eu não costumo usar, mas hoje a gente utilizou. É uma prancha que não aquece muito, essa minha modelo da Gama. Ai, sei lá, ela tem uns 300 anos, gente. Desde que eu abri o salão, acho que foi a primeira prancha que eu comprei. Ela ainda é maravilhosa. Isso tem 17 anos já. Eu tenho ela até hoje. Eu adoro usar ela pra fazer modelagem de caixa nos cabelos. Nossa, ela é maravilhosa pra isso. Acho que esse modelo nem vende mais, tá? De tão antiga. E agora deixa eu deixar pra vocês aí os detalhes de pertinho como ficou. É um cabelo com acabamento um pouquinho mais dourado, do jeitinho que a cliente me pediu. Vocês podem ver que as mechas saem da raiz, porém a gente não consegue ver uma marcação exata, porque cria esse efeito de degradê quando a gente faz as amarrações, tá vendo? A raiz fica levemente natural e as mechas vão começando a se intercalar. Na frente, como eu fiz uma amarração de xuxinha mais fina, ficou mais próximo da franja, do jeitinho que ela queria, uma marcação mais próxima, parecendo que tem aí um contorno, tá? Quando a gente fizer o botox, vai dar pra ver direitinho o resultado desse cabelo. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Pretendo trazer alguns vídeos com assuntos um pouco mais diferentes, gente. O que é que vocês acham? Deixa aqui pra mim nos comentários o que é que vocês acham de trazer assuntos mais variados. Igual eu tô cheio de coisa da gravidez pra contar pra vocês, tá? Espero muito que vocês gostem, a gente fica mais pertinho. Esse cabelo ficou um luxo e tomara que vocês tenham gostado, tá bom? Um grande beijo pra todos vocês, então. Qualquer detalhe que vocês quiserem saber dessa técnica, é só deixar aqui nos comentários que eu vou respondendo todo mundo. Grande beijo, meus amores, e até a próxima.